E aí, galera do Grau, tô aí com mais um vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais, vai tudo aqui, ó. Você do lado do vídeo. Hoje, ó, Vitor, Juan TV, eu, Lucas, mano. Já vai desculpando o barulho das motos. Vai passar mais uma. Ó, cinquentinha chorando. E hoje, mano, bora fazer um quadro novo aqui, mano. Inspirado no Polícia Ladrão. O que, Lucas? Não Polícia Ladrão. Vai ser o que, mano? Pega de magrela. Por que, Lucas? Não vai ser Polícia Ladrão. Pelo fato do que? Ser mais, menos bike, né? Polícia Ladrão. O intuito é ter mais bike. Era só nós dois. Só que o Juan TV apareceu do nada. Falou, ah. E agradeço. Já, muito obrigado. E, velho, qual vai ser o intuito de hoje? É quase a mesma coisa. E detalhe na chuva. Na chuva, vai chover. É, como vai funcionar? Eu e o Vitor, como nós tá de 20, nós tá de desvantagem, né? Ele tem uma 24, com marcha. O Vitor tem marcha? Não. Tem, mas não funciona. É. E eu não tenho. Então eu e o Vitor tá na desvantagem. Vai ficar na vantagem, mas vantagem não, mas ficar equilibrado, né? É. Juan TV, que vai ser o carinha que vai ter que caçar nós. Ele não vai ser um polícia porque não é polícia ladrão. Detalhe, ia pegar pelo. Vai ter igual, ah. Ele não vai poder mudar pra ser na marcha na frente. E o que, que você acha, Vitor, de depois que ele conseguir pegar, né? Acho bem difícil. Ah. Nós dois tem que pegar ele. Pode ser também, né? Mas acho que vai ser três você pegar. Ou não, aí o filho da manhã corre. É, aí, é, não sei. As regras vai ser o seguinte, Vitor, qual a regra? Aquela que eu falei, tipo de... um descanso. Só um ou dois? Só um? Só um. Tipo, pode falar, descanso já era. É, aí já, descanso de o quê? Um minuto, dois minutos? Cinco minutinhos, dependendo do clima. Beleza. Subida, não vai poder andando, vai poder correndo. Pode ir correndo. Na reta, andando, normal. Aham. E vale tudo. Não, vale tudo. Tudo. Subir ali na subir, ir lá nos córregos ali embaixo. Pegar na beira de carro. É, vale tudo. Tacar a pedra na cabeça, dá pra... Não pode se esconder. Não posso esconder. Pode se esconder porque o descanso é mais ou menos... E outra coisa, tem que andar não muito longe, né? Junto. Os que tá dando fuga. Tem que andar o mais perto possível. É. Tipo, eu e o Vitor aqui, não pode separar muito. Até pelo fato do que, Lucas? Você não pode separar muito. É, que senão fica chato e a câmera vai perder de vista, né, mano? Cai, tá longe. É. Grava. Aí a câmera perde, entendeu? Já que é só um que tá pegando. Um fecha o outro. E, velho... Bora começar. Eu acho que não vai chover, mano. Acho que ela vai dar a volta. Vai chover. Eu acho que vai dar a volta, mano. Você quer apostar? É lapinho por causa do vento que vem de lá. Ou é que nós tá falando e cuspindo. Então, galera do Grau, bora começar. Contando até 10, né? Ou 5? Não, é. Ele vai ter que contar até começar pela. Ah, contar até 10 e um pouquinho longe, ficar um pouquinho distante. Fechou, fechou. Eu começo, sei lá, dali onde tá o. É, do poste ali. E aí nós ficamos aqui em cima. É. E outra coisa, ele vai com a GoPro, né? Não falou isso. O Juan vai com a GoPro. Se ficar ruim. É. Se ficar ruim, a culpa é dele. Se a cair também, a culpa é dele. Então bora pra enrolação, bora começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, como que eu vou descer isso, velho? Quê? Quê? Ah, mano, como que eu vou fazer isso?
Eu vou cair. Não dá pra ir em cima da bike, mané. É muito buraco, filho. Nossa senhora, vai que parece um canguru. Limitou, viado. Caramba, meu pedal quebrou. Nossa, quase caí. Nossa. Nossa senhora, agora ferrou. Eu vou morrer. O meu pedal quebrou, mano. E aí, Vi, o que você achou? Na reta ali ele pega. Só que ele tá com medo de descer ali, né? Mano, as pedras escorregam muito, mano. Não, as pedras não escorregam, não. É que não tá acostumado. É que não fica quieta. É o costume, João. Mano. E, velho, chegou na reta ali e quase me pega, né? Se eu não jogo na calçada. Se eu não jogo na calçada, filhão. Já era. Ainda bem que eu tô com essa daqui, ó. Não tem corneta. Se fosse a minha, pegar a corneta. Ia quebrar. A minha pegou o cavalete. É, olha lá, pra você ter um exemplo. Quase, filha da mãe. Ainda há na salvação. Mano, na descida. É a descida com o broquinho. É. Senão ele pega. Na descida me limitou muito. Sério? Fui pedalar lá e o pé até escorregou. E nós então? É doido, eu pisei ali. Vitor ainda tá na segunda, viu? É. E aí, você acha que vai pegar agora? Tentar. A regra vai ser o quê? Agora que eu tô sem o pedal. Mas vai ter que contar até 10 de novo pra nós sair. Vamos dar uma descansadinha aqui, galera do grau. Que cansa, hein, mano? Hoje tá mó calorzão. De 20. De 20. Olha a marcha dele, ó. Não tenho. E hoje tá uns 30 graus, né? Correndo, você corre também na subida. É. Se nós estiver andando, você anda também. Uma lei. Você viu que nós desceu da bike? Já desce. É. E não pode soltar a bike. Só desce quando você vê que é subida. É, também.
Isso aí já é questão nossa, de lógica. Mas você tem que acompanhar um pouco isso. Uhum. E velho, mostra aí pra nós o que aconteceu. O pezinho sai, né? Ui. Aí machuca o pé. Machuca o pé e come o chinelo tudo. Aqui, ó. Havaiana aí, ó. Chorando. Meu chinelo não tem nem 4 dias. E meus dois pneus tá murcho, hein? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Eu vou me perder de vocês. Você é louco, eu já cansei. Eu conheço aqui, fi. Coitada da bike. Nossa, caiu o pedal, não acredito. Vai descer, certeza. Ah, meu Deus do céu. Mas como que eu vou descer? Ah, não, mano. O pedal caiu. Desce. Meu Deus, mano. Oh, não dá pra me descer aí. A bike vai me jogar. Tem linha também. Tá na grama, quebra, né? Peraí. Já era. Já era. Eu tô caindo dentro da lama. Vai desmontar a bike, João. O Vitor perdeu, filho. Perdi já. E agora? Gravou, pelo menos. Gravou, vai caindo dentro do buraco. Ai, ai, ai.
onde os caras vêm. Meu Deus, mano. Só vai que é leve. Vai, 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 vai. Ah. Caramba, vi tu caiu lá no buraco. Ai, a minha bike desmontou. A minha também soltou o guidão. Legal do grau. Chega, Vitor, não? É. Só pra nós ter uma barzinha. Depois dessa fuga espetacular. Não, cansamos, velho. Os caras vão comentar. Caramba, minha bike. É, zoa não. Vender, não. Não zoa não, é. Mano. É terra. Terra. É terra, filhão. E elas não tem nada pra quebrar. É. Ah, essa foi épica, filho. Essa foi nada épica. Joguei, filho, nada. Tô nem aí. Vou pegar a câmera aqui pra ficar melhor. Aí, galera, do grau, nós decidindo aqui que nós faria. Ali, ó. Ali, ó. O ruim é a adrenalina, velho. Você não pensa direito, não raciocina. Ali é... Nós tava aqui, aí tava ali. É, tava na bota, velho. Não tinha como raciocinar. É. Aqui, no... eu tentei vir por aqui, não consegui. Aí chegou ali e não... também não ia dar, não. É que na câmera não parece, mas é uma ladelona, ladelona. Aqui dá. Foi mais adrenalina possível. Foi ali. Não sei que milagre eu desci. Eu não tenho medo de altura. Adrenalina. E, velho... Igual eu mostrei a do Vitor aí, ó. Igual eu falei, não vai zoar, né, mano? É, não tem como zoar. Porque é terra aqui, velho. Você vê. É fofo ainda. É fofo, ó. Choveu. Igual aí só lavar e já era. Filho. E tocar o do grau. Esse foi o vídeo, Juan TV na gravação. TV aí, ó, se superou. Pode xingar aí nos comentários aí. Desceu ali. Desceu. Eu pensei que não nem ia nem descer. Nem ia descer. Ele foi por onde? Vou aqui, ó. Caraca. Onde a gente foi pra parte mais fácil. É, na foi mais difícil. Quando eu vi ele na frente, filho da mãe. Bugado. Eu fiquei com medo de jogar bike e já saí batendo. Eu atrás da casa, que eu conheci ali. Eu falei, oxe, eles vão dar a volta, eu só vou ir reto. É. Caraca. É que ele ficou meio em choque ainda, né? O pneu vazio batendo nas pedras. É, porque você fica um pouco com medo nas pedras, né? Ah, a frente bate muito. É. Não sei por que esse amortecedor faz isso, essa bike. Não sei. A nossa tá assim, ó. A minha só enfeite. Vai de boa. É leve, né, mano? Já 24 pessoas sofre mais, hein? Uma coisa aí. E nós conseguimos rampar nos buracos de pular daqui pra cá, que nós tá de 20. É levinha, nós joga no braço e pulava. Na hora que eu cheguei aqui deu um gelo. Por quê? Com medo de cair. Ah, o ruim é quebrar a perna, né? Eu tô com a minha miserável. Filha da mãe. Dali, ó, se ele ficasse em choque ali, dá pra nós pensar e. O ruim é, mano, nós pegou linha ali. Hã? Aí, ah, você não pegou. Eu enganchou linha na minha perna. É, na hora que eu tava descendo as pedras. As pedras. Ali no mato, tá coçando tudo, velho. Tinha ali, Vitor, a trilha. É trilha ali? Acho que é, hein? Olha o tanto filho, de lugarzinho que dá pra dar fuga. Qualquer coisa dá pra vocês gostarem. Se nós ver que vocês gostarem, é. Tá, deixou pô. Bastante like e comentar aí, mano. Mas nós faz mais. Não tá ligado, grau. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. É nóis, falou. Até o próximo vídeo.